É o seguinte, essa etapa que eu vou mostrar é a etapa que vocês usam o InVideo Premium, tá? Para editar o áudio. Por favor, o InVideo Premium, ok? Então, eu vou mostrar aqui. Entrando no InVideo Premium, eu estou usando a conta do InVideo 3, tá? Vocês podem usar do InVideo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 ou 29, ok? Tem também no tutorial aqui na tarefa o tutorial de como acessar o InVideo Premium, mas eu imagino que vocês já saibam fazer isso, faz tempo, né? Bem, de qualquer forma, vocês vão entrar no InVideo usando essa conta, né, o InVideo Premium. Pode deixar em português, tanto faz. Cria um novo vídeo. Tinha opção de podcast também, mas acho que não precisa. A gente vai fazer por aqui mesmo. E aí você vai jogar o seu áudio, né, que você deve ter gravado pelo gravador do celular e não pelo WhatsApp, porque a qualidade é muito pior.